Olá! Hoje é o Dia Mundial da Conscientização sobre os Linfomas. Só em 2020 foram diagnosticados mais de 14 mil casos em todo o Brasil. Sobre a importância do diagnóstico precoce, eu converso agora com a doutora Alessandra Menezes, que é hematologista. Doutora, explica pra gente o que são os linfomas. Os linfomas, eles são tumores, é um tipo de câncer de tecido linfático. Nós temos tecido linfático no corpo todo. Os mais conhecidos são os linfonodos ou gânglios ou as ínguas, né, popularmente chamado como íngua, que são essas bolinhas que a gente tem superficialmente no pescoço, na axila, mas a gente tem muito mais por dentro, no tórax, no abdômen. Então, esse é o local de tecido linfático que mais comumente acontecem os linfomas. Mas a gente tem tecido linfático em outros órgãos também, estômago, intestino, então ele pode aparecer em qualquer local. Quais são as causas e os fatores de risco para desenvolver essa doença? Cigarro, álcool, contato com derivados de benzeno, contato com quimioterápicos prévios, radioterapia previamente por outra doença, tudo isso são fatores de risco. Agrotóxicos. Em grandes capitais, muitas vezes a gente não vê isso, e acaba ficando como idiopático, quer dizer, sem uma causa aparente. Quais são os sintomas de alerta e como é feito o diagnóstico? O sintoma mais comum é o aumento do gânglio, tá? Os gânglios, eles são órgãos de defesa. Então, muitas vezes eles aumentam porque eu tenho algum processo inflamatório, infeccioso. Mas se você não tem nenhum outro sintoma e ele continua aumentando de tamanho, aí já basta para você procurar o seu médico, ou um cirurgião, ou um hematologista, um clínico geral, o que for, seu médico de confiança. Algumas coisas que podem chamar atenção: uma febre diária sem uma causa, uma sudorese intensa, principalmente à noite, coceira no corpo intensa. Então, essas vezes são sintomas associados aos linfomas que podem passar despercebido, tá? Quando a gente não consegue ver esse aumento periférico. Doutora, como é feito o tratamento e a importância do diagnóstico precoce? Pode ser desde a simples retirada do gânglio, se for um linfoma indolente, de crescimento lento, até a necessidade de quimioterapia, radioterapia, às vezes até transplante de medula, nos linfomas mais agressivos. Os tratamentos, eles vão variar muito de acordo com o estadiamento, tá? Então, se eu consigo fazer um diagnóstico precoce, a minha chance do tratamento dar certo e de eu chegar à cura é muito maior do que no estadio mais avançado. Então, por isso a importância da gente conseguir fazer o diagnóstico quanto antes. Ok, doutora, muito obrigada pelas informações. Então, a qualquer sintoma diferente, procure o seu médico. De Curitiba, Fabiana Vantucci, para a TV Evangelizar. Música